Olha, boas, bem-vindo ao meu canal. Vou aqui apresentar aqui uma coisa que a Samsung dá, qualquer Samsung dá, que é botar um som melhorado conforme cada pessoa, porque nós perdemos audição e às vezes o som fica muito melhor com esta definição. É assim, nós vamos à roda dentada, vamos aqui ao áudio e som vibrações, vamos até cá abaixo, temos o equilíbrio de som, mas temos o som, não, temos aqui efeitos de qualidade de som. Temos o Atmos ligado, sem que eu uso. E este aqui é o otimizador de HQ. Não sinto muita diferença, sinceramente. Eu tenho aqui o som a dar e não vai dar muito qualidade. Eu aqui não sinto muita diferença da qualidade. Vou deixar ligado mesmo. Agora vamos aqui à adaptação. Aqui é que começa a magia. Nós temos aqui o pré-definido está desligado. Temos aqui mais de 30. Que neste caso menos de 30. Vamos ver aqui o áudio. O azul claro vai até o normal. E o azul foi o que nós, o Samsung diz que por média a pessoa perde o som. E aquele está a acrescentar o som a mais. Que temos a perda do áudio. Mais de 30. Aqui e a volta disto aqui. Temos esta diferença. Temos áudio e ele vai e mete mais carga em cima. E depois temos de 60. Vai apresentar muito mais, que é a estimativa da perda e ela acrescenta, que é o normal. Então vamos aqui testar a minha audição. Vou deixar isto ligado. Aqui, iniciar. Ele vai fazer um pi e nós temos que dizer se ouvimos ou não. Sim, eu ouço. Ouço. Eu não sei se vocês estão a ouvir. Não. Sim. Ouço a mesma coisa baixinho mesmo. Sim. Pronto. Está. Aqui o procedimento para chamados. Eu uso o lado direito. Chamados para o direito aqui. Agora vamos aqui para visualizar. Isto é as perdas que eu tenho. Que ele diz que eu perdi. Ele vai fazer os dois lados dos dois ouvidos. Note-se que eu perdi mais audição ao lado esquerdo. Às vezes eu até suspeitava, porque às vezes já fiz a chamada, dá a impressão que no esquerdo tem mais dificuldades, mas quase não se nota. Mas está a ver aqui, no teste, que o lado esquerdo tem menos audição do que o lado direito. Agora vamos privilegiar, vamos ver. O som original. Agora vou ouvir o som personalizado. Eu acho que vocês conseguem ouvir o teste. Que diferença! Ouço muito melhor agora. Parece incrível, mas ouve-se muito melhor com o som personalizado da coisa. Isto dá depois para tudo que tu vais a ver e ele vai para definir para ti o que tu fizeste o teste e melhorando o teu som porque tu não percebeste que estás com perda. Neste caso é o meu lado esquerdo que está com perda. Vamos ver.
Está top. Ouço muito melhor agora. Agora bem parecia que às vezes quando boto o telefone em estéreo, boto o telefone virado para mim e ele dá suspeita que eu digo, às vezes aparece lá da esquerda, dá menos som. E deve ser normal, deve ser por causa do alto-falante, que é das chamadas, deve dar menos barulho. Afinal não, pode ser a minha perda, lado esquerdo que eu tenho, comprar lá direito. Agora, daqui está personalizado, mas ok. Agora vamos guardar. E vamos aqui meter, acho que posso meter o nome, não? Será que podia meter um nome qualquer? Mas não, tem aqui está aqui. Já ok. Vou meter aqui toda. Pensei que se alguém alterar para depois para a pessoa, está diferente. Eu vou deixar esta aqui agora e depois ao ver o filme já vou ver se o som se é melhor ou não. Aqui é a parte que alteramos o som, onde notava-se, e ele já fica sempre assim, já fica adaptado, embora por visto só estou usando os fones, mas já o som sai melhor, por isso eu desconfio já nos filmes que vai ficar top. Pronto, é isto, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, agradeço muito o like, ajudar a crescer o canal e fui!